Muito obrigado. E agora vamos ao fadinho. Muito obrigado. Vamos continuar com uma canção que se chama Ramalhinho Está Aqui. Thank you.
Muito obrigado. E agora vamos dedicar esta canção ao nosso cantão do Jura. Portanto, a canção chama-se Ora Vem Comigo. Vamos continuar com Água Leva Orgadinho. Thank you.
Muito obrigado. Agora pedi à conferência do presidente desta associação, o senhor Mário, aqui em cima do palco. Muito obrigado. E a todos os elementos que fazem parte desta associação. E como esta associação faz anos, nós temos aqui uma pequena prenda para lhe oferecer. É com grande prazer que oferecemos isto à Associação Portuguesa de Laufão. Realmente não sei se sei falar. Porque isto é ficar sem palavras. Isto é uma recordação bonita. Quem está aqui, isto visto pessoalmente, digo-vos a verdade, é bonito. Foi a pena ser chapado. Eu quero agradecer imenso às Aldeirinhas de Portugal, a todos os elementos, à direção e a todo o pessoal que está presente. Mas principalmente sei que isto, não só para mim, mas para toda a direção desta associação e por outros elementos que passaram por esta direção, por esta associação, na direção, desculpe, isto é um reconhecimento que para nós. Porque nós fizemos anos dia 28 de maio do mês passado. E eles estiveram presentes. E hoje damos um grande roubar a carteira. Por isso eu para eles peço o meu muito obrigado e o meu nome e o nome de toda a direção. Para eles uma grande salva de palmas. E o meu muito obrigado do fundo do coração.